Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. A paz do Senhor Jesus, aqui no nosso momento com Deus, no nosso cantinho aqui, nosso cantinho de meditação, nosso cantinho de oração, a nossa casinha de meditação da palavra do Senhor. Você aí compartilhe, deixe seu joinha, se inscreva no canal, nos ajude para que possamos prosseguir com o nosso trabalho de falar do amor de Deus. Oh, glória! Falar do amor de Deus é muito bom, né? Oh, glória a Deus! Aqui no livro de Salmos 17, no versículo 6, que diz assim, o título é assim, Davi pede a Deus que o proteja contra os seus inimigos. Confia na sua inocência. Forte, hein? Forte. Glória a Deus. Versículo 6. Eu te invocarei, ó Deus, pois me queres ouvir. Inclina para mim os teus ouvidos e escuta as minhas orações. Fazei maravilha as tuas beneficências, e tu que livras aqueles que em ti confiam, dos que se levantam contra a minha destra. Guarda-me como a menina dos teus olhos, esconde-me à sombra das tuas asas. Oh, aleluia! Guarda-me como a menina dos teus olhos e esconde-me embaixo das tuas asas, como lá no Salmo 91, embaixo das asas do esconderijo do Altíssimo. Oh, glória a Deus! Mas tem um porém aqui. Ele falou que ele confiava na inocência dele. Ele tinha consciência de que ele não era culpado daquelas acusações, ele não era culpado daquela provação que ele estava passando. Ele sabia que Deus o ia defender. Aleluia, glória a Deus. E é bom quando nós temos confiança. Senhor, tu sabes. Senhor, tu viu. Senhor, tu conhece. Tu sabes todas as coisas, pois todas as coisas estão diante dos teus olhos. Dele nada se esconde, nada escapa, nada passa, nada fica encoberto. Ele fala assim, não há pecado oculto, encoberto, que não haja de ser revelado. Nada, nada. Ninguém se esconde de Deus, ninguém se oculta da presença dele. Tudo ele criou, tudo ele fez para o seu louvor. Tudo ele criou, tudo ele fez para o seu louvor. Então ele conhece tudo, tudo, tudo. Conhece eu e você. Sabe muito bem da minha vida e sabe muito bem da tua. Ele sabe da sinceridade do nosso coração. Dele não esconde nada. Mas, aleluia, glória a Deus. Davi falou para ele, me esconde. É como a menina dos teus olhos. Me esconde embaixo das tuas asas. Oh, aleluia, glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Seja escondido hoje embaixo das asas do esconderijo do Altíssimo. Seja, aleluia, ocultado, aleluia, dos olhos do maligno, daqueles que te querem mal, daqueles que te desejam mal. Pois são muitos os que te desejam mal, mas o Senhor pelejará a teu favor, aleluia, te dando a bênção, te dando a vitória. Muitos não quer, nos querem mal. A gente fala assim, Senhor, mas o que que eu tenho? Por que tanta maldade nos corações? Porque o brilho do Espírito Santo resplandece a glória de Deus sobre a tua vida e o inimigo fica furioso. Aquela mulher não presta, aquele filho dela não presta, aquele marido dela não presta, essa pessoa não serve, aquela não serve,
Tudo se vira contra você, de todo lado se fecha a luta. E você diz: Senhor, o que eu fiz? O que eu tenho? Por que isso? Por que me sobrevêm tantas coisas ruins, tantas maldades? Porque a glória do Senhor resplandece sobre a tua vida. Porque tu foi escolhido para brilhar, para ser a luz do mundo, para ser o sal da terra. Aleluia! Tu tem o brilho do Espírito Santo de Deus na tua vida. E o inimigo não pode suportar a glória de Deus que há em você. Aleluia, glória a Deus. Muitas das vezes posso olhar para mim, você pode olhar para si próprio. Meu Deus, o que, meu pai? Não tem aparência. Mas a Bíblia diz que ele não tinha aparência nem formosura para que nós o víssemos e os desejássemos. Aleluia. Glória a Deus. E a Bíblia nos diz que nós temos a aparência dele. Aparência. Agora temos que ter a simplicidade, o amor no nosso coração que ele tem. E eu te amo em Cristo Jesus. E eu vou te pedir uma coisa. Quando você for fazer uma limpeza em sua casa, se for trocar aí as roupas, os negócios aí, doa. É isso que eu estou fazendo, sabe? Eu usei muita roupa dos outros, muito calçado. E eu era muito feliz quando criança, pois meus pais não podiam comprar. Meu pai era agricultor, meu pai era da roça. Minha mãe trabalhava nas fazendas, lavando roupa, trabalhava na roça. E nem todo ano tinha lavoura para dar um sapato para nós. Então doe. Doe, tem um ano que você não usa, está lá e Deus está preparando. Doe, aleluia, doe amor. Tenha o dom da caridade na tua vida. Que Deus vai te trazer muito mais. Gente, eu tenho doado tantas coisas. Eu não tenho nada, mas aquilo que eu tenho doado tanto. E Jesus tem preparado tanto também. Doe, doe. Carrinho, boneca, doe. Tem tanta criança carente, tanta gente carente esperando. É o amor. O amor de Deus brilha em glória em mim. Desde quando a ele aceitei, Jesus é Jesus. Que Deus te abençoe e te dê uma noite de paz. Durma em paz, debaixo das asas do esconderijo do Altíssimo. Deus te ama e eu também. Fica na paz, Senhor Jesus. Ame o seu próximo como a ti mesmo. Que Deus te ama também. Ele vai te dar em dobro.